Vamos dar início aqui à nossa transmissão em direto de hoje, da corrida em Laguna Seca, com os Street Stocks na versão terra. Segundo alguns comentários de alguns pilotos, o Corkscrew irá ser o ponto mais interessante da corrida, porque dificilmente se conseguirá controlar os carros. Temos hoje aqui conosco na corrida Nuno Soares, Paulo Figueiredo, Tiago Ribeiro, Alexandre Oliveira, Fausto Bessa Gomes, Carlos Diegues e Rui Lis. Estamos na fase de qualificação, já falta pouco para começar a corrida, portanto, a qualificação faltam 2 minutos para acabar. Teremos muito em breve a largada da corrida. Entretanto, vamos tendo aqui algumas imagens da pista, que Laguna Seca, nos Estados Unidos, uma pista com alguma história, uma pista bonita. E temos então que esperar um pouquinho pela largada, pelo final da corrida, para podermos ver como é que ficou a qualificação. Em princípio, está Nuno Soares na frente, com Paulo Figueiredo em segundo, com Tiago Ribeiro em terceiro lugar. São os três pilotos que neste momento estão na frente. Aguardamos, pois então, pela grelha. Vamos aguardar que os pilotos se qualifiquem. Falta 1 minuto. Continuamos com Nuno Soares ainda na frente. Ainda não há alterações para já visíveis. Portanto, se a telemetria não nos engana. Temos aqui algumas vistas da pista, mas de momento a imagem não pode ser trocada enquanto não acabar a qualificação. Nuno Soares ainda a manter-se na primeira posição. Penso que faltam 19 segundos para acabar a qualificação. Portanto, muito para breve iremos ter o início da corrida. Mas tudo poderá também ser diferente daquilo que a telemetria nos mostra neste momento. Agora sim temos Nuno Soares na frente, Paulo Figueiredo em segundo, Tiago Ribeiro em terceiro. E agora sim vamos então para a grelha, para a linha de grelha. Aí está, portanto. Temos já ali o safety car em pista. Não sei se já haverá algum piloto alinhado. Já temos ali alguns pilotos. O carro número 2 de Nuno Soares. Agora sim.
As primeiras imagens dos carros já na grelha da partida. Temos então com o carro número 2 de Nuno Soares, o carro 666 de Paulo Figueiredo em segundo, em terceiro Tiago Ribeiro com o carro número 4, amarelo e branco, Rui Lix com o carro 50, amarelo e cinza. Depois temos Alexandre Oliveira com o número 3, que é o carro vermelho e azul, e Carlos Diegues com o carro preto e amarelo no fim da grelha. Tudo pronto e vamos nós. Já andam carros ali por fora e a corrida ainda não começou. Carros com os pneus do lado direito mais salientes que os pneus do lado Oi! Bom dia, GTR. Como é que é? Estou a transmitir, se agradecia que fossem para o outro canal. Ah, não sei, querem comentar junto comigo a corrida. Deve ter travado muito. É um bocadinho. Ah, já estão a falar. Deve ser para aí, 70 off-track. Acho que vamos já para a box, deu umas minas. Calma, que eu não consigo acompanhar. Os pilotos estavam a falar uns com os outros e eu pensava que não entrava alguém no canal da transmissão. Então aí está, a largada. Vamos ver. Green, green, green! Carlos Diegues lá atrás, Nuno Soares na frente, logo ali ladeado pelo Tiago e pelo Paulo Figueiredo. Ali na travagem, aquela curva muito complicada. Os pilotos ali a aguentar esse lado a lado, Tiago e Nuno Soares, com o Paulo atrás a observar calmamente o que se passa lá à frente. E logo atrás de Paulo temos. Penso que é Alexandre Oliveira, exatamente. Destes quatro carros. Acho que é mesmo isso que eu vou fazer, a Diego não é por nada. Eu não sei o que é que estou a fazer, só. Vamos aqui, Carlos Diegues. Oh, esquece, isto é fixe diferente, é uma coisa doida. Chega-te para aí, caralho. Há um pãozinho, não sei lá. Carros com algumas dificuldades em segurar o carro na pista. Isto é um carro de dirt, tirando os incos que possam fazer. Vamos ver lá na frente. Acho que é quem é que tira mais terra já para está pôr ali na pista. alguém. O Tiago já foi ali fazer uma visita à parte da terra da pista. E Diego ali quase a perder o carro. Lá à frente tudo calmo. Nuno Soares e Paulo. Paulo Figueiredo a passar para a frente, muito bem. E Carlos Diegues outra vez ali, todo na terra. Paulo Figueiredo a passar para a frente. Vamos ver Carlos Diegues ali a fazer drift. Vamos lá ver se ali à frente não acontece nada.
Alessandra meter por dentro. E Paulo, quase que perdi o carro. Nuno Soares já perdeu a liderança e Tiago já recuperou ali a distância que tinha perdido para os carros da frente. Ali Nuno Soares a ficar ali atrás de Paulo, a passar agora por dentro. E lá à frente temos Alexandre. Vamos ver o que é que se passa ali para trás. Carlos Diegues ali novamente em extremos a meter-se em pista. Mais uma driftada pela terra. Vamos lá ver se aquela malta lá à frente consegue passar o Screw Gork. Gork Screw. Alexandre a conseguir, Tiago também. Passaram os quatro. Vamos ver agora Carlos e Rui Lis. Carlos também passou e Rui Lis também passa. Aqui na frente continua ali a luta entre Soares e Tiago. Esses quatro pilotos já com alguma distância dos outros. Ali Tiago na travagem a encostar Alexandre, mas depois na saída a conseguir manter-se colado Alexandre. Uma luta engraçada entre Tiago e o Santos. Tiago, um piloto competitivo, e o Santos também. Não gostam de perder nem feijões. E ali, a luta pela posição, pela liderança. E Nuno Soares também. Também não gosta de perder a feijões. Já vinha ali todo largado. Esta curva é muito perigosa. Parece fácil, mas se engana. Ainda tens incidentes para gastar, Diego. E Diego ficou Ainda ali. tenho uma caixa de ó. Vamos ver lá à frente se não aconteceu nada. Passaram os quais. Nuno Soares encostado a Tiago. Nuno Soares ali a morder os calcanhares a Tiago. Ah, bora lá, que sozinho não tem piada. Bora lá. Boxe já está fodido. Então vai, eu vou contigo à boxe, damos lá uma mini e seguimos. Não, deixa de estar, isso não dá. Ah, anda lá, pago eu. O Rui paga ali uma mini ao Carlos na boxe. Carlos Diegues e Rui Lis a entrar na boxe. Vamos dois. Diegues tem que fazer um fast repair. Vamos lá ver lá à frente se está tudo normal. Tá. Que grande entrada! Foi tal. Ali, vou voar mais 5 segundos agora, foda-se. Carlos Diegues num grande dia. Mais uns incidentes. Ali a fazerem a reparação. Continua esta luta interessante. E Alexandre todo por fora a perder ali no primeiro lugar. E Nuno aproveita e Paulo ainda consegue passar também. Vamos ver lá à frente se o Tiago se aguenta. Pá, esqueci de marcar o fast repair, estou parado permanentemente na bota. Minha corrida não. Carlos Diegues a sair do servidor. Bom, a capa, obrigado. Rui Lis entrar em pista. E aqui estes quatro na frente, ainda ali. Faltam 23 minutos de corrida.
começando ali com alguma dificuldade na saída da curva. O Soares, aliás, a atravessar o carro, com o Paulo Figueiredo a tentar chegar-se a Nuno. Polícia a fazer marcha atrás. Rui Lis de marcha atrás. Rui Lis a fazer a corrida de trás para a frente. Sim senhor, muito bem. E vai ele, não desiste. Aqui continua a luta entre estes quatro pilotos em 21 minutos. Ainda pode acontecer muita coisa. Neste breve intervalo, continuamos aqui com Paulo Figueiredo e Alexandre a degladiarem-se ali pela segunda posição. Tiago já vai 5 segundos lá à frente e o que terá acontecido a Rui Lis? Vamos ver. Ah, ainda não apareceram as imagens. Marcha atrás. Rui Lis continua a andar de marcha atrás, a entrar na T1, ali a travar, uma travagem muito importante para não perder o controle do carro. Muito bem, grande demonstração de mestria ao volante deste carro, a conseguir andar de marcha atrás. Vamos lá ver o que é que se passa aqui. Os pilotos, Tiago já vai ali mais à frente. Tiago que em breve irá encontrar Rui Lis. Aqui Nuno Soares a driftar um pouquinho. E Tiago deverá estar quase a ter um encontro imediato do terceiro grau com Rui Lis. Está a 35 segundos, ainda está um bocadinho longe. Ali Paulo a conseguir isolar-se no segundo lugar. Paulo Figueiredo. A 5 segundos de Tiago, ainda pode ir buscar o primeiro. Vamos ver se Tiago consegue fazer o saca-rolho. Já tem Rui Lis a 9 segundos. Vamos ver se Paulo Figueiredo também faz o saca-rolhos. Toda a gente fez saca-rolhos. Ali. Aí o Rui Lis, aí está. Vamos ver agora Paulo Figueiredo a passar o Rui Lis. Está o Rui Lis andando mais atrás, muito bem. Aqui entrar na curva de mais atrás com outros 10 carros. O Ruizinho ali a abrir espaço para o pessoal passar. E Nuno Soares ali distraiu-se e andou ali de lado. Mas, mesmo assim, ainda mantém o terceiro lugar.
que anda Tiago. E Nuno Soares e Alexandre foram os dois por ali. Alexandre a aproveitar e a conseguir passar Nuno Soares. Tiago Ribeiro lá à frente, impávido e sereno. E Paulo Figueiredo também, descansadamente, a 6 segundos de Tiago. E com Alexandre a 4 segundos atrás de si. Rui Lix aqui vem fazer a sua corrida de marcha atrás. Vamos ver qual é a visão. Atrás. Vamos ali o encosto de cabeça do piloto. Tiago ali, Paulo logo a seguir e Alexandre também não muito longe de Paulo e Nuno Soares lá atrás também não muito longe de Alexandre. Estes quatro pilotos com as posições já mais delineadas. Tiago que já tem Paulo ainda, continua a 6 segundos. Os pilotos não se podem distrair porque uma distração poderá ser a morte do artista. Forma a controlar o carro na travagem para a T1. Paulo Figueiredo ali pertinho do Tiago. E Tiago já perto de Rui Lix. Tiago a passar Rui, Rui a sair para a terra e Paulo ali quase que acerta no Rui Lix. Nuno Soares é a vez dele. Ali a testar o carro para a próxima corrida. Sempre ali com controle. O Rui Lix está a 8 segundos de Nuno Soares. Paulo Figueiredo já está só a 2 segundos. Nuno Soares aqui a dar uma volta no sentido contrário. E o Rui Lix ali já mesmo à frente.
Paulo Figueiredo, muito perto de Tiago e Alexandre. Alexandre, a 5 segundos de Paulo. Estes três pilotos ainda são os que vão resistindo. O Nuno Soares já começou com as brincadeiras, também já terá desistido de lutar. Estamos a 12 minutos do fim. E vemos ali pelo mapa que Nuno Soares e Rui Lis já estão numa outra ponta da pista. E os três pilotos da frente ainda estão ali em luta, mais entusiasmada. Paulo a fazer o saca-rolha. Tiago terá feito, sim. Tiago fez. E Alexandre irá agora também ainda tentar apanhar Paulo Figueiredo. Paulo Figueiredo que está a 6 segundos, 5 e 8, 85. Tiago entrar agora para a T1. Ali a perder a ponto de travagem e Paulo Figueiredo a chegar-se ao carro de Tiago, estando a 1,5 segundos, poderá eventualmente ali desencadear um duelo pelo primeiro lugar. Paulo Figueiredo que tem Alexandre ainda há 6 segundos. Tiago consegue fazer saca-rolhas. Muito bem, ali. Paulo Figueiredo também. E Alexandre ali também a conseguir passar. Soares continua ali, sozinho. E Rui Lis. Rui Lis já está a andar para a frente. Muito bem. Já com alguns danos na asa traseira. Temos Paulo e Tiago. Tiago que está a 1,5 segundos, não é mesmo? Vamos ver se Tiago agora não falha. Ali a falhar outra vez. Tiago ali a falhar outra vez e Paulo passa para a frente. Paulo passa para a frente a 9 minutos do fim. Tiago responde por dentro, ali a obrigar o Paulo a ceder a posição novamente. E Alexandre a 6 segundos, esperando que estes dois pilotos possam ter um deslize para ficar com o primeiro lugar. Sandro Oliveira que já está a 4 segundos e meio a recuperar algum terreno para o Paulo Figueiredo. Agora Paulo e Tiago também na T1, vamos ver se conseguem passar a T1 inteiros.
que anda o Nuno. O Soares anda aqui. O Soares tem Tiago Ribeiro atrás de si, a 6 segundos, e Paulo dá a volta de avanço. Será que o Nuno vai deixar que eles deem a volta de avanço? Ou vai lutar? Nuno Soares ali a fazer uma boa demonstração de condução, bom controle do carro. E será que o Nuno Soares vai atrapalhar a vida aos dois pilotos da frente ou não? Vamos ver. Tiago e Paulo já aproximarem-se, a ver aquele belo espetáculo de condução. Sem dúvida nenhuma que terão a oportunidade de ver uma boa demonstração de condução. Nuno ali a abrir generosamente, como é costume, e Alexandre logo ali atrás. Tempo mais um intervalozinho, voltamos já. Tiago Ribeiro continua na frente a 2 segundos do Paulo e Oliveira a 9. Portanto, a 7 segundos do Paulo. Agora temos Nuno na frente de Alexandre. Nuno Soares ali a facilitar a vida a Alexandre. Temos então o carro de Paulo e Tiago, que ainda é a única luta que, digamos, resta. Estamos a 4 minutos do fim. Praticamente está tudo decidido. Se não houver nenhum azar, Tiago irá ganhar a corrida, que é feita do Rui. Ui, Rui anda ali a fazer experiências com o travão de mão. Muito bem, Rui. Carro número 50. E Tiago, impávido e sereno, continua ali na frente. Tiago Ribeiro, sendo um piloto defensor da saúde alimentar, a manter uma boa forma atlética ali na frente, demonstrando que ser vegetariano só traz benefícios. Com a sua publicidade no carro Go Vegan. Piloto amigo do ambiente, que não se alimenta de pobres vítimas inocentes, como é o caso de Paulo Figueiredo, que gosta de comer umas costeletas e vem já ali e se apanha o vegan.
Estamos a 1 minuto, praticamente, 2 minutos do fim. Alexandre já está aqui em segundo pau. Já cumpri calendário mais do que outra coisa. O Rui já está na box. Ali a testar os Marlboro, a nova versão dos pneus portugueses. A ver o quanto aguentam no asfalto, a deixar marcas. Um bom pormenor do iRacing. Alexandre ali no saca-rolhos. Tiago e Paulo ainda ali na luta. A 3 segundos de Tiago. Tiago a ir outra vez fora. E Paulo não pôde aproveitar porque também foi no dia de trabalho. Estamos a 30 segundos a fim, provavelmente, na última volta. Então estes dois pilotos a terminar a corrida, Tiago a controlar o carro para não perder a primeira posição, Paulo sempre à espera da oportunidade de uma falha de Tiago, coisa que não acontece, pelo menos nesta corrida. Tiago a conseguir manter-se na frente de Paulo Figueiredo. Provavelmente será a bandeira de xadrez a ser agitada quando ele passar na linha de meta. Aqui temos a bandeira de xadrez e o fim da corrida. Pronto, muito obrigado a todos e fica marcado para a próxima sexta-feira. Esperemos que haja mais pilotos a poderem vir participar desta brincadeira. E até lá, um bem-aja a todos. Muito obrigado. Schumacher hat 20 Sekunden vorn. 80 Liter nachgetankt. 3, 4, 5 Runden und Schumacher ist wieder im Rennen.